certo. Graças a Deus. Então, gente, tem umas tarefas para fazer e eu trouxe vocês aqui meio que para gente fazer isso. Mas de Lista jeito de nenhum. tarefas. Não. Não conta Meu comigo, filho, não. você chamou a Fazer gente pra tarefa. isso? O quê? Você chamou a gente pra Tchau. fazer Não, tarefa? vou não. Fazer Não tarefa? conte Ah, pra comigo. fazer Na tarefa. tarefa, mano. Não, nada a ver. Não.